Olá, gente. Bom dia. Eu vim aqui agora porque eu recebi um pedido, né? Um pedido e assim, para tirar dúvida. Ah, André, aquele sabão que eu tenho lá que eu fiz para lavar calçada ou que eu fiz e que tá com cheiro de óleo, eu quero transformar naquele teu sabão perfumado que dá para lavar roupa, que aliás, gente, eu vendi muito bem esse sabão. Tá? Ele não ficou babento. Então eu tenho aqui 50 litros já pronto de sabão que eu fiz, porque eu faço aqui para vender. Vocês podem ver como é que ele tá. Ele tá no período de descanso dele. Ele não está não coloquei muito grosso, porque é assim que o pessoal aqui gosta. Mas conforme for aqui a necessidade, porque eu vou colocar mais água, eu posso engrossar, está engrossando ele mais. O que que eu vou fazer? Eu vou acrescentar alguns sabonetes e vou acrescentar também uma barra de Vanish, tá? Com enzimas, tá? Que é tira manchas, multiuso para todos os tipos de roupa. Tá? Então eu vou estar acrescentando ele também. Aqui você, eu tenho 50 litros, eu posso colocar até 10. Eu vou colocar 5. Se eu achar que 5 não é o suficiente, não modificou nada, não fez efeito, eu vou acrescentar mais, gente. Tá? Eu não quero abusar, como eu tô, tudo meu é um teste e eu gravo os meus testes, tá? Então nós vamos estar fazendo assim. Eu vou ralar e vou derreter aqui na bacia mesmo, somente para acrescentar. Conforme for, eu devo derreter de 1 a 2 litros, tá? E se eu achar que é necessário, como nesse sabão aqui não tem bicarbonato de sódio, eu devo acrescentar um pouco de bicarbonato de sódio, porque ele ajuda a dar um espessamento no sabão. Além disso, ele branqueia. Nós já sabemos todos os tipos de qualidade, propriedade dele, bactericida e n coisas. Então, nós vamos estar fazendo assim, tá? Então, eu já tenho 50 litros aqui prontos, que são meus, que estão aqui para eu vender. E como a pessoa me pediu para tirar dúvidas, tá? Tem até eu acredito que um rapaz, acho que é Benedito. Ele gostou muito, disse: André, tô vendendo, tô gostando, não preciso mais, entendeu? Ficar recebendo reclamações. E as pessoas gostaram quando ele colocou o sabonete. E a minha vizinha aqui mesmo, eu dei para poder ela testar. Aí botei na loja para vender, já vendeu. Minha mãe, né? Como tá, meu pai suja muita roupa, então tá lavando. Então eu tô dando continuidade aqui na loja e vendendo esse sabão líquido perfumado, mas que eu chamo que é sabão, como o outro eu coloco limpeza geral, esse eu já coloco para lavar roupas. Você pode vender o sabão líquido para lavar roupas, sem problema algum. Eu vendo 2 litros de 5 a R$ 8. E aí você pode fazer a mesma coisa, tá? Porque aqui a gente não gasta muito, é aquela receita de 250 de soda. Então, de óleo, então aquela coisa toda, tá? Se vocês quiserem receita completa, aqui eu já tenho litros, 50 litros. Esse galão aqui é de 65, aqui eu tenho 50, bom? Então vamos lá derreter o sabonete, ralar, derreter, tá? O ralador tá aqui, ó. Eu vou ralar, derreter e já volto com vocês. Gente, ó, eu já coloquei 1 litro aqui na bacia. Mas eu ainda estou terminando de ralar, tá? Já ralei aqui, ó, os dois primeiros, tá? Vou ralar o Nivea, que eu coloquei variado, e vou ralar o Vanish. Então aqui só tem só 1 litro só. Vocês estão vendo aqui um barulhinho, o ventilador que tá muito quente aqui. Mas esse ventilador tá ligado pra mim. Eu coloquei agora só pra mim mesmo, pra não criar fumaça pra vocês aqui, tá? Mas eu tô ralando, já colocando aqui dentro para adiantar o nosso lado. Então, até lá. Gente,
Eu já terminei de ralar, que só tem só 1 litro, tá? Não levei o fogo não, agora eu tô fazendo assim. Aqui, ó. Se for preciso, quando eu colocar água, a gente pode usar a batedeira para dissolver esses pedacinhos, a gente pode usar o mixer, ou pode ter paciência, é só ficar esperando assim, ó. Eu não quero acrescentar muita água, tá? Eu inicialmente vou colocar 2 litros de água, como eu falei pra vocês, e se achar necessário colocar o bicarbonato, vou colocar. Mas eu acho que com o sabonete e o vanish, né? Aqui, ó, gente, ó, terminei o vanish e o outro sabonete. São 5 no total. Como eu disse, se achar necessário, se a fragrância não tiver ainda do jeito que eu quero. Coloquei sabonete branco, não coloquei o Lux Buquê de Sonhos, porque aqui no meu mercado não tô achando, eu moro no interior, então é um pouco, tudo pra mim é um pouco mais difícil. Então eu coloco branco mesmo, tá? Assim que a água estiver fervida, eu venho aqui e termino pra colocar pra vocês. Beijo. Gente, já dissolvi tudo, tá? Total 4 sabonetes e um vanish. Super barra tira manchas, ou seja, multiuso para todos os tipos de roupa, tá? E nós vamos estar colocando ali dentro. Nossa receita é simples assim, tá bom? Deixa eu preparar tudo aqui e volto com vocês. Então, gente, vamos fazer essa mistura logo, que até eu tô curiosa em saber se vai dar certo, tá? Tá quente. Tem 2 litros, um total de 5, 4 sabonetes e um vanish. Vamos falar vanish rosa, né? Porque aqui eu coloco como sabão líquido para lavar roupas. O outro eu coloco sabão líquido para limpeza em geral. Então as pessoas podem... Olha que maravilha! Até engrossou mais, gente. Que cheirinho agradável. E o melhor, a gente pode colocar cor nele. O negócio é que quando eu coloco cor, né, gente? A cor que eu coloco nunca fica, né? Se eu boto azul, fica verde. É uma benção. Mas olha como é que ele ficou transparente. Deixa eu pegar aqui só o vasilhame. Olha como ele ficou melhor ainda do que tava. Olha isso aqui, gente. E para lavar roupa. Então agora nós vamos acrescentar um pouquinho de corante. Eu vou colocar, vou tentar aqui agora colocar aquele corante azul. Vamos ver se ele não se transforma em verde. Então, nós transformamos 50 litros, tá bom? De sabão para limpeza geral em sabão de lavar roupa. Sem preocupação, gente, tá? Esse corante, já falei pra vocês. Corante preparado para essas coisas mesmo. Não mancha roupa. Deixa eu mexer aqui que eu arrumei agora um ajudante flexível aqui. Bem melhor do que a madeira, porque a madeira a gente coloca, começa a soltar pedacinhos. Ó. Eu podia colocar amarelo, mas aí ia ficar até parecendo um amaciante. Gente, eu tô tão feliz com esse sabão. O cheirinho agradável que ele tá. Tá, ó, vou tá colocando mais. Vocês podem colocar corante comestível. Só não aconselho colocar o corante xadrez, gente. Porque eu tive uma experiência desagradável. E vocês aqui, se quiserem também... Vocês podem colocar o anil, pedrinha de anil. Olha lá, ó. Ficou um azulzinho, quase verdinho. Perfumado. Se você achar que não é o suficiente, tá? Eu aqui coloquei só 5. Mas aqui você sabe que, como no outro tinha 14 litros, eu coloquei 3. Então, multiplicado por
Você pode colocar até 10, 12 sabonetes tranquilamente aqui, que vai dar um ótimo sabonete. E se possível, se você tiver condições de comprar e colocar o Lux, ou colocar um mais perfumado, um de flores, buquê de flores, buquê de flores não, gente. É desse que eu uso, que eu costumo usar aqui, peraí. Esse aqui é o Farnese, que é o vermelho, que é de frutas vermelhas. Tá? Então, gente, que coisa linda. Eu tinha 50 litros, tá vendo? 50 litros de sabão de limpeza geral e transformei em sabão líquido para lavar roupas. Ainda acrescentei o Vanish, porque vai ajudar. Não precisa colocar aqui o bicarbonato. Ah, André, mas eu não sei que sabão é esse. Esse sabão, gente, é aquele sabão somente com 3 ingredientes que eu fiz, que tá no meu canal. Eu vou colocar o link abaixo pra vocês, tá? Só que aqui eu fiz 50 litros pra eu poder vender na loja, tá? E eu vou ver aqui se eu aumento mais essa cor aqui. Ver se é, ou ela fica mais verde ou mais azul, né? Você pode acrescentar o anil aqui também, tá, gente? O anil aqui não vai atrapalhar nada. Então, você faça o sabão. Depois de fazer o sabão, você acrescente o sabonete em 2 litros d'água. Faça sabão de forma comum, quantos litros você quiser. Essa receita aqui, gente, é pra quem vende, tá? Pra quem quer vender. Se você quiser fazer pra sua casa, pro seu uso próprio, ó... Viu, ó, se transformou no sabão Ariel. A vizinha super gostou aqui do lado, tá? Eu doei. E o que eu fiz pro canal, eu botei pra vender. Já foi todo ele embora. Vê que conforme eu coloquei o sabonete, ele ficou bem parecido com o sabonete... É, líquido que vem de mercado. Parece que afinou mais, não tá aquela coisa grosseira, né? Ficou, eu achei que ficou até melhor do que o do primeiro que eu fiz. Não sei se vocês estão vendo isso. Deixa eu dar uma minha fungadinha aqui, porque aí eu vejo. E se você achar, colocou essa quantidade de sabonete, modificamos aqui, ele se tornou um sabão lava-roupa. Ah, André, mas eu não quero, não tenho dinheiro para estar botando muito sabonete, para estar investindo. Sabonete aqui onde eu moro é caro. Coloca a essência, coloca uma tampinha de essência, tá? Ó, aqui eu compro, é caro aqui, mas você pode estar colocando uma tampinha de essência, de lavanda, do que você quiser. Ele aqui já foi transformado em sabão líquido para lavar roupas, tá? Isso aqui é a transformação do sabão de limpeza geral em sabão para lavar roupas. Então aqui, ó, vai dar maciez na sua roupa e vai limpar. Limpa mesmo, gente, porque a roupa dos meus filhos eu tô lavando com ele. Não, não estou precisando mais usar amaciante, que a gente ficava assim. Ai, André, esse cheiro fica... Gente, ficava aquele cheiro mesmo de óleo, né? Aquela coisa de gordura. Não sei de vocês, o meu ficava. Então, eu sempre tinha que estar fazendo amaciante para colocar depois. Agora, eu não preciso. É uma beleza. A roupa já sai com aquele perfume gostoso. Ó, muito cheiroso. Tá, gente? Então, Deus abençoe vocês. Obrigada por toda a atenção que vocês deram. As dúvidas vocês podem tirar. Eu tenho demorado, tenho consciência disso, né? Mas estou com o papai dodói, vocês sabem disso. E vida de mãe de 3 filhos que toma conta de tudo também não é fácil, né? Vocês não, vocês são bênçãos na minha vida. Então fazer receitas, gravar, não tem problema nenhum. Eu faço com todo prazer. Como eu faço? Eu levanto cedo, então vou dormir, faço durante a madrugada. Então eu só tô dando assim a vocês uma explicação, tá? Depois eu vou estar falando, vou estar fazendo uma saudação a vocês pelo novo ano, pelo ano que passou, pra gente agradecer a Deus, tá? Agradecer, quero fazer sim uma gravação agradecendo a vocês por eu ter chegado a
No caso, agora já até ultrapassei 100 mil inscritos, tá? Que isso não provém de mim, e sim de Deus e de vocês. Então, vou estar fazendo tudo isso já já, tá? Só ter um pouquinho de paciência. Beijo bem grande. Amo vocês. Ah, e até o próximo vídeo. Gente, ó, enchendo a garrafa. Ficou lindo o nosso sabão, tá? Daqui eu já vou levar logo pra loja. Espero que de vocês também fique assim, tá? Beijão. Gente, vamos fazer o teste da espuma, ó. Tem um pouquinho aqui ainda no fundo. Então eu vou jogar, ó. Ela vai ficar lavando as garrafas. Só pra vocês saberem. E o perfume maravilhoso, tá? Então tá aí o nosso testezinho. Já posso colocar ele pra vender porque ele já tava em cura. Ó. Ah, os amantes da espuma. Está aí, tá? Beijos!